Salve, salve alunos! Chegamos para mais uma aula de história e hoje ela promete, porque você vai entender como que se deu o surgimento das ideias. É, nós iremos falar sobre o iluminismo, tá certo? Mas antes de começar a nossa aula, por favor, coloque aí, abre o seu caderno, já abriu? Coloque a data de hoje e logo após começar a aula, coloque o título da nossa aula, tá bom? E aí procure anotar tudo que for preciso. Novamente! para quê? Para que vocês, na semana de avaliações, peguem todo aquele material e ó, estudar. Tá certo? Feito isso, é só correr para o braço e. Aí, curtiu a nota 10. Tá certo? Joga no quadro. Vamos lá então. Aluno, a nossa aula de hoje vai é falar sobre o iluminismo. Cara, esse aqui é um assunto muito gostoso. Então, vocês vão entender como foi. O surgimento do iluminismo. Como foi que ele surgiu na humanidade? Ó, oh, nós iremos falar sobre a revolução científica, para isso eu tenho os pensadores que defendem essa linha, e eu também terei a revolução filosófica. Para isso, eu também tenho os pensadores que defendem também essa linha. E por último, eu irei abordar, irei falar sobre os enciclopedistas. Também pessoas que defendem essa linha de pensamento. Mas para aula de hoje, nós temos a, a habilidade. Aluno, tu tens que identificar registro de práticas de grupos sociais no tempo e também no espaço. Feito isso, ó, tá de boa. E aí, eu coloquei essa imagem é, simbólica, o surgimento do iluminismo. Claro que quando você é, isso aí vem para cá, quando você tá ali de repente quer estar tá buscando uma ideia e, e não sabe por onde começar, ah, eu quero fazer, eu quero eu quero construir alguma coisa. Digamos, eu quero construir uma sapateira. Como é que faz uma sapateira? aí eu quero construir, eu quero construir uma sapateira, eu quero fazer uma sapateira, e você não sabe. Ah, tive uma ideia, a, a luz que ilumina, ela é vista como um símbolo do iluminismo, ou seja, a ideia, opa, clareou, ah, eu já sei o que vou fazer. É. Por isso que na imagem que vocês viram, é assim, a, acaba que a luz é para todos. A ideia vai para todos. Então basta você colocar de fato a tua memória, a tua cabeça para funcionar, que a coisa flui. E eu digo isso para você na aula. Por exemplo, tu que está fazendo aí o segundo ano, né aluno? Você que é nosso aluno campesino, quilombola, indígena, da zona rural, enfim, todos nós somos capazes, todos nós somos capazes. De alcançar algo ou alguma coisa. Basta querer. Não adianta você querer algo e você vai para cima. Você não corre atrás. Não tem condições. Ah, eu quero passar no concurso puro. Está estudando? Se não estuda, não passa. Tá? Ou, ou, ou quer passar na plena sorte. Isso não existe. Ah? Então, assim, tudo é possível. Então, a partir do momento que você tem essas concepções de ideias nossa a coisa flui na aula de hoje nós iremos falar sobre isso e ao mesmo tempo os pensadores que defendem também essa linha de raciocínio fechou continua lá vamos lá aí ó. aqui nós temos claro grupos de oligárquico nobreza burguesa eu tenho uma chamada, eu tenho uma, uma elite, por exemplo. Ah? Você é, está em um ambiente onde as pessoas são muito assim, valorizadas pelo conhecimento intelectual. Isso é legal. Ah? Agora, se você não tem, você logo não faz parte desse grupo. Tu tá entendendo, né? Então, assim, é como se fosse um, um, a tua tribo em si, ó. Século XVIII é visto como o século das luzes. Por quê? Porque lá atrás, durante a Idade Média, a Idade Média foi apelidada de a Idade das Trevas. Você não, você não podia é, é, pensar, você não podia é, ousar em ser diferente. Você pagava um preço muito caro por isso. Ah, é, com isso então, cabe você a fazer parte desse grupo, desse conjunto, dessa classe E buscar por onde? Quer ver? Vamos lá O iluminismo, o iluminismo, ele valorizava a razão Sabe que é isso, né, Luno? Valorizava a observação Ita memorizava a experimentação e a utilização do raciocínio matemático. Qual seria a metade de 2 mais 2? A metade de 2 mais 2 é 3. Como? 2 mais 2 é 4, professor. Não. Aqui está pedindo. Qual, olha a minha pergunta: qual a metade de 2 mais 2? A metade de 2 é 1. Um, mais 2, então não é igual a 3. Isso vai muito raciocínio matemático. Mas para isso, eu tenho que observar. Hã? Eu tenho que experimentar. Para eu chegar até a razão. Para tudo hoje, por que, que o rio ele corre para um lado? Por que, que as nuvens vivem vagando no espaço? Por que o carro ele queima combustão? Por que, que ele anda? Por que, que a roda roda? Ah, então, assim, tudo existe uma explicação. Só que essa explicação parte de uma observação que faz a experimentação, que logo chega na razão. Ou seja, eu tenho que colocar a minha cabeça para funcionar. É um raciocínio matemático. É um raciocínio lógico das coisas. Tá? Mas isso, nós estamos falando de um tempo que era, não era permitido. Na Idade Média era tudo proibido basicamente. Tudo. O homem era muito fechado. Agora começa a haver uma ousadia. Acompanhe comigo, o iluminismo, ele vai ser também, ele foi na verdade um movimento intelectual que surgiu durante o século XVIII na Europa, aí é, no mesmo período da Revolução Industrial. Esse movimento ele defendia o uso da razão, ou seja, o saber, né, contra o antigo regime que era a Idade Média, conhecido como o período das trevas. Em um detalhe, ele passa a pregar maior liberdade econômica e política. Aqui não fala social. Aqui não fala intelectual. Mas liberdade econômica e política. Ah? Então, assim, nós estamos em um período em que o homem está se livrando, está se soltando das amarras. O homem ele vai ter essa liberdade de poder pensar é e saber por que está pensando. Olha que legal! Vejam, é... este movimento promoveu mudanças políticas, econômicas e sociais baseadas nos ideais de liberdade, igualdade e fraternidade. É o mesmo processo da revolução industrial? Não, nada a ver. Da Revolução Francesa, de 1789. Liberté, Igualité e Fraternité. Ah? O movimento iluminista do século 18 é baseado nessa bandeira aqui: ó. Liberté, Igualité e Fraternité. Certo? Olha lá. O uniminismo, ele tinha o apoio da burguesia. E vocês sabem muito bem o que é a burguesia, né? A burguesia, naquela época, já passa a ser a elite comerciante. Hã? A elite comerciante que patrocinava, inclusive, o mercantilismo, é, dava benefício para a nobreza, para, para o rei, enfim. Era, na verdade, que o que mantinha o Estado. Essa burguesia, ela vai surgir bem forte em alguns períodos em, algumas, em alguns países inclusive tá pois os pensadores e os burgueses tinham interesses comuns olha aí os pensadores e os burgueses tinham interesses comuns interesses esse aquela que eu falei logo aqui ó interesse econômico e interesse político se eu coloco um burguês dentro do parlamento, claro que ele vai ser favorável ao processo mercantilista, ao processo expansionista da economia. Claro. Tá certo? Por isso, vejam as críticas do movimento ao antigo regime eram em vários aspectos, sendo ele ao mercantilismo, ao absolutismo monárquico e ao poder da igreja e às verdades reveladas pela fé. O iluminismo ele vai combater ó, as críticas do movimento ao antigo regime eram em vários aspectos, como ó, o antigo regime era esse daqui. Né? Por isso que, com o apoio da burguesia, eles darão um novo ar aos movimentos sociais, a, a economia, a política, eles vão para o avanço. Com base nos três pontos anteriores, podemos então afirmar que o iluminismo defendia: pronto, aqui está a bandeira. O iluminismo defendia a liberdade econômica. O que vem a ser professor? Não haveria a intervenção do Estado na economia. E é, é, você tem um produto, você vende ele pelo preço que você achar necessário. Hoje os preços são tabelados, sim, mas nem sempre foi assim. Ah, o Iluminismo ele também combate o antropocentrismo. O que, que vem a ser isso, pessoal? O avanço da ciência e da razão. Não era aquele pensamento preso à Igreja medieval. Onde tudo era explicado pela fé, tudo era explicado pelo padre, pela igreja, mas tiraria a igreja do centro e passava a acreditar no homem, o antropocentrismo. Até então, com a igreja era o teocentrismo. É? A igreja tinha isso aqui, o teocentrismo. Agora é o antropocentrismo. O iluminismo ele defendia o antropocentrismo, o avanço da ciência e da razão. Charles Darwin estava muito bem acompanhado né? quando ele começou a estudar no século XVIII, XIX, perdão, a, a, a evolução das espécies. A, o iluminismo também defendia o predomínio da burguesia. E os seus ideais. Viu? Olha só, a coisa está piorando, ela está mudando de cenário. Para vocês terem entendimento, o que, que o iluminismo combatia e o que, que ela defendia. Bom, combatia ao mercantilismo, ao absolutismo monárquico, o PRI da igreja e as verdades reveladas pela fé. É? Ela defendia agora a liberdade econômica, o antropocentrismo e ali o predomínio da burguesia e os seus ideais. Olha aí, nós temos aí alguns teóricos do, do iluminismo e esses caras simplesmente vão sentar, vão trocar ideias é, entre eles, a linha de raciocínio que cada um segue e vão fazer uma justificativa, o porquê. Dessas defesas. Na segunda metade do século XVIII, a crise do antigo regime se intensificou. Esse, esse antigo regime era a monarquia absolutista, tá, aluno? Absolutista, tá bom? A burguesia, a burguesia, ela passou a questionar os privilégios do clero e da nobreza. Essa burguesia que vai surgir lá atrás. A burguesia era os comerciantes. Os burgos que vendiam os seus produtos nas paredes dos castelos, ali nos burgos. Aí, quando chegavam os bárbaros, o rei abria a porta do castelo e eles se escondiam em busca de proteção do rei. E esses mesmos burgos... Vão crescendo, vão criando associações, é, vão ampliando. Pensar que não, são eles que irão ditar as regras. A burguesia. Os burgos são mesmo os burgueses, que vai tornar a classe burguesia. E logo, são eles que vão patrocinar, por exemplo, o mercantilismo, as expedições. E essa burguesia, ela passa a questionar. Olha os privilégios da nobreza e os privilégios do clero. Peraí, que povo é esse? A nobreza não dava uma barra, um prego na barra de sabão. E eu usufria do bom e do melhor. Está errado. Quer dizer que eu estou me matando de trabalhar para sustentar a igreja e a nobreza? É por isso que existia a nobreza. É, ...cortesã... ...a nobreza provincial... ...e vai existir a nobreza de toga... ...que é justamente uma classe que vai abrir... Para dar, ...para dar condições à burguesia... ...ou seja, a alta burguesia... ...vai se tornar um nobre de toga... ...calou a boca? ...é, é para um cala a boca... ...só que a nobreza de toga era título limitado... Morreu, perdeu. Ah? Mas a burguesia já está questionando essas duas classes aqui, ó, o clero e a nobreza. Os intelectuais procuraram respostas e soluções para esses tais problemas. Por que, que eu tenho que manter a nobreza? Por que, que nós temos que manter o clero? Ah? Onde está tá escrito isso? Que regra foram essas criadas? Isso não existe. A burguesia, então, começa a colocar as cartas fora do baralho, começa a mostrar para que veio. E estava certo. tava certo. A igreja, detentora do modo espiritual, ela vai justificar o porquê que a burguesia tem que, quem tem que ajudar. Hã? Vamos lá. Esse movimento de renovações filosóficas e intelectuais se deu o nome de iluminismo ou ilustrações, apelidado como o século das luzes, tá? Os pensadores iluministas, eles acreditavam na razão e no progresso. Ou seja, já estão tirando, colocando para o escanteio o pensamento da igreja que a igreja tudo para ela se explicava através da fé. Por exemplo, na época da idade medieval, quando chovia, os padres daquela época diziam que chovia porque Deus estava chorando devido aos pecados que existiam na terra. Era assim. Bom, trovão. Olha, Deus está brigando. Se vocês observarem para mim, se vocês observarem em, em, em igreja, pode aproximar, Em igrejas medievais, lá no topo dessas igrejas, lá no alto, existe aqueles gárgulas que são, são demônios alados com asas e aqueles gárgulas Estavam ali ó de olho e o povo daquela época Muitas vezes eu nem olhava para ele com medo, porque a sensação do medo era latente na sociedade. Isso fazia muito parte do dia a dia, porque a própria igreja criou isso daí. Em várias igrejas medievais, vocês encontram esses gárgulas. É? Ali, vigiando, parecia que você estava sempre com, com segurança. E fora para as coisas que foram criadas. Os iluministas eles vão defender a ideia da razão e do progresso. Mas não mais aquele pensamento antigo da Idade Média. Só que para isso, muitos irão enfrentar a igreja. Alguns irão morrer. Porque ainda vai ter pela Europa, resquício aí de, da, do Santo Ofício o Tribunal do Santo Ofício que vai matar milhares de pessoas. Fique atento, segue no quadro. Vamos lá. Nisso, olha lá. Ah, eles também combatiam o misticismo, a ignorância religiosa, o absolutismo. Combatiu a Igreja Católica e a intervenção do Estado na economia. Mas é, o povo, na verdade, 98% da população da idade média eram analfabetas. Misticismo, principalmente, combatia o absolutismo monárquico, onde se pode um rei governar como se fosse um deus. Luiz XIV, Rei Sol. O Estado sou eu, vocês têm que trabalhar para mim e não eu trabalhar para o Estado. Imagine isso. Loucura! Vejam, vamos partir agora para a revolução científica? Pois é, dentro do iluminismo, eu terei a revolução científica e terei a revolução filosófica, tá? e depois os enciclopedistas. Começamos então com Isaac Newton, esse fera que vocês estão vendo aí. Ó, mais imagens e estudos é, criados por Isaac Newton. Ó, isso daí era proibido, tá? Você fazer estudos sem a permissão da igreja, é querer ir para o tribunal santo ofício. Mas muitos acabavam fazendo seus, seus experimentos. As escondidas. Destaque para René Descartes, Pascal, Leibniz, Kepler, Isaac Newton e Galileu Galilei. Esses são os feras. Vejam, no século XVII, ocorreram investigações e descobertas que deram origem à ciência moderna. A valorização da razão, da observação... Da experimentação e a utilização do raciocínio matemático, que vocês viram comigo mais lá na frente, certo? E aí eu começo com vocês com o René Descartes. Esse camarada que vocês estão vendo aqui, esse personagem, ele vai defender o raciocínio e acaba se destacando nos estudos da matemática. Com isso ele cria a geometria analítica. Olha que bacana. A sua obra é em discurso do método. Ele escreveu um livro que se chama Discurso do Método. É dele a frase cogito ergo sum. Ou seja, penso, logo existo. Massa, né? René Descartes é um dos feras da matemática, junto com Leibniz, com Pascal, com Kepler. Os caras são fera. Cogito ergo sum. Se eu penso, então eu existo. Olha que legal, Então isso prova que cada um de nós temos a capacidade de desvendar. Uma resolução matemática, por exemplo. Se você aprendeu aquela fórmula, você nunca mais vai esquecer a fórmula. E é isso que os professores de matemática acabam fazendo para vocês. Como chegar àquele resultado? Através de um processo ah, que leva a tais resultados. E René Descartes é um dos caras que destacam nessa, nessa área. Pascal. Ele lançou as bases de cálculo da probabilidade. Olha aí. Então, é, qual a probabilidade de você ganhar na, na loteria? Bom, é, de um milhão, uma pessoa. Não pode ser dez, não, é uma. Então, o cálculo de probabilidade é ele ver quantas pessoas. Ah, 500 mil jogaram. Na loto, quanto pode ganhar? Ah, 10, 15, uma, duas, não sei. Mas existe um cálculo para chegar até esse resultado. Não não é? Ah, uma criança albina. Qual a probabilidade de um casal negro ter uma criança albina? De um milhão para um. Entre um milhão de casais, possa ser que um possa ter. Filhos albinos. Ah, e se um casal é da pele clara, qual é a probabilidade de ter uma criança negra? De um milhão para um. Um milhão de casais da, da pele clara pode ter uma criança negra. Esses efeitos, esses cálculos, essa mentalidade, esses raciocínio, isso foi possível? graças ao entendimento desses novos pesquisadores que acabam entrando nesse cenário intelectual desvendando algumas ideias e eles serão conhecidos pelas ideias nós acabamos de ver Isaac Newton hein? cogito ergo sum penso se eu penso então eu existo se eu existo o que eu estou fazendo aqui Leibniz e Kepler são outros dois grandes gênios, também é, de áreas afins. Ó, Leibniz e Kepler, eles vão contribuir para que ocorresse a Revolução re Científica durante aí, o século XVII. Kepler aprofundou os estudos da astronomia. Olha que legal. Vocês imaginem, não é qualquer um que tem saco habilidade inteligência capacidade de vai estudar astronomia cálculos mais cálculo aí você pode pensar astronomia é uma área difícil não para quem tem habilidade matemática é uma área difícil não para quem tem habilidade história é uma área difícil não para quem tem habilidade então toda e qualquer área você aprende a ter habilidade e você se aprofunda nela. O que não pode você querer saber de tudo um pouco e acaba sabendo de nada. Avançamos. Olha lá. Aí nós temos Isaac Newton. Ele vai esboçar as premissas do cálculo diferencial. Usando um, um rigoroso método matemático, ele vai conseguir unir a física com a astronomia. Massa, né? Pois é. Quando ele busca essa junção, e na astronomia tem muito de física. Como na, tem, na, na física também tem muito de matemática, é? É, na física tem muito da. Na química tem muito de biologia, acaba tendo um pouco de outras áreas. E quando o cara ele é safa, ele acaba juntando esses dois lados, nossa. Sai um resultado muito bacana. É, Galileu é ele que vai começar a, a famosa Ciência Moderna. Galileu Galilei, esse é o cara. Ele quase morre no santo ofício, no tribunal, mas ele vai, ser, ele vai ser privado, porque um amigo dele cardeal. Vai pedir que ele desminta né? a, a teoria que estava fazendo. Vejam, senhores, os avanços científicos, esses avanços científicos, eles sedimentaram a base para a Revolução Filosófica do século XVIII. Primeiramente, tivemos todos esses é, pensadores, pesquisadores, Isaac Newton, Galileu Galilei. Leibniz, Kepler, Pascoal e Isaac Newton, todos esses camaradas acabaram criando uma base para a revolução filosófica, pois os pensadores passaram a acreditar que a sociedade ela poderia ser organizada como a natureza. Daí a necessidade de compreender as relações humanas. Os pensadores, os pensadores passaram a acreditar que a sociedade poderia ser organizada, assim como a natureza. Entender o convívio. Você está você numa empresa aí que eu tenho um 100, 200 funcionários. Cada um tem a sua forma de pensar, sua forma de ser, mas alguém acaba. Conduzindo e, e, e entendendo um pouco dessas relações humanas. Enfim, você convive em sociedade, você tem que ter um princípio social para se, se conviver. Você não pode ver de forma é, bicha louca, por exemplo. Não, não, não é assim que funciona. Existem regras, é? e você tem que su, é, seguir com as regras. Aí uh, o resumo que nós temos, trouxemos para vocês. A lâmpada que, que, que simboliza é, a, a, a luz que surgiu nas trevas. As trevas é da Idade Média. Aí surge agora pensadores, científico e filosófico que vão procurar é, decifrar o entendimento social. E, com isso, né, má transformações. Então... O pai do iluminismo é o famoso John Luke. É, é ele que vai ser o defensor liberal é, do liberalismo político. É... O iluminismo também é conhecido como luzes em ilustrações. O iluminismo, ele defende o raciocínio, o, raci o racionalismo e o anticlericalismo. E... O iluminismo ele, ele tem um caráter burguês, que é contra o antigo regime, voltado para o mercantilismo e absolutismo. O iluminismo também ele vai influenciar a independência americana, a francesa e também a confidência mineira. E os principais pensadores do iluminismo, eu tenho aqui Voltaire, Rousseau e Montesquieu. Voltaire, ele é contra o domínio ideológico da igreja, Vejam bem, Voltaire é contra o domínio ideológico, de ideologia que a igreja adota. Rousseau, ele é defensor da democracia e a sua obra principal é o contrato social. Já Montesquieu, ele é defensor da divisão em três poderes: o executivo, o legislativo e o judiciário. Suas as principais obras é o espírito das leis e a carta peça que falam um pouco do seu trabalho na Revolução Filosófica e eu tenho aí os Homens de Bens eu tenho os intelectuais em reunião vejam esses mesmos homens vão discutir o futuro da sociedade e aí destaque para os principais pensadores sendo eles Joe Luke, Montesquieu é, Voltaire e Rousseau. Esses são os quatro feras, os quatro pensadores filosóficos do Iluminismo. Certo? Vamos lá entender cada um deles? Ok. John Luke, que viveu nesse período aqui, do século XVII ao século XVIII, ele acreditava que o homem adquiria conhecimento com o passar do tempo, através do empirismo, é conhecido como um pai do iluminismo. Esse fera aqui, tá? Questão de prova. Já o Montesquieu, que viveu também entre os séculos 17 e 18, ele defendeu a divisão do poder político em legislativo, executivo e judiciário. É dele esses conhecimentos tá? Que mais? O Voltaire, que era também do século XVII a XVIII, ele defendeu a liberdade de pensamento e não poupava crítica à intolerância religiosa. E olha que ele teve um pé, se não me engano, ele teve uma, uma vocação religiosa também, só que ele, def, ele, ele criticava muito a igreja. Tá? A intolerância religiosa, ou seja, o ensinamento religioso. Ele não gostava muito não. Jean-Jacques Rousseau, que é do século XVIII, defendeu a ideia de um Estado democrático que garantia igualdade para todos. Seria de fato assim na, na prática. Teoria, tudo bem. Né? Ó, por último, nós passamos a ver. E a falar sobre os enciclopedistas, que eram homens de bens também, que escreviam um artigo científico jogado numa revista enciclopédica que tinha, inclusive, não tinha, não tinha autorização. Era uma revista clandestina, mas as pessoas que tinham contato com essa revista acabavam abrindo a mente. É? Em 1751, um grupo de filósofos franceses. Resolveram então publicar uma enciclopédia que reunisse todos os conhecimentos daquela época. Ser organizado por Denis Diderot e jean Leronde de Lambert. Participaram Montesquieu, Rousseau, Buffon, Dubéide, Quesnay e Turgot. Esses são os feras que escreviam para a enciclopédia. Mesmo tendo sido publicado de forma clandestina, a enciclopédia influenciou o pensamento político e social, preparando o espírito para a revolução de 1789, a chamada Revolução Francesa. Tá bom? E aí esses são os enciclopedistas. Esse fera aqui é o Denis Diderot, e esse aqui é o Jean Le de Lambert. Vejam, Denis Diderot Juntos, organizaram uma enciclopédia que reunia conhecimento e pensamento e filosófico daquela época. Denis diderot de, de juntamente com Jean Leronde de Lambert. Tá? Esses são os feras. Ó, ambos viveram no século XVIII. E parece que morreram no mesmo período. Ah, tinham quase mesmo a mesma idade, diferença de, de quatro anos. Ah, junto então organizar essa revista que tinha uma circulação de forma clandestina mas que vai abrir a mente do povo ao ter contato com essas escritas mas não era qualquer um que fazia isso sabe por quê porque se a igreja pegasse eles estava no olho do furacão tá bom então esses pensadores tantos científicos e filosóficos eles serão a base para o iluminismo. Foi o que vocês acabaram de ver na aula de hoje. Tivemos a Revolução Científica... Com Isaac Newton, Leibniz, Pascal, Pascal Kepler. Tivemos a Revolução Filosófica com Rousseau, Montesquieu, Voltaire... Todos esses sedimentaram ah, o nosso iluminismo. Bom, mas agora deixo vocês para aquela revisão de cinco minutos... Daqui a pouquinho eu tô de volta para continuar na sala. Tchau, tchau.